Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina, minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Suprema Majestade, eu venho em sua vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tem de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graças e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade, vem divina vontade nesta ação que estou a fazer, em todas as ações que eu farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Estudo de hoje, né? Do Livro do Céu, de Luísa Picarreta, né? Eu estou no volume 19, né? 20 de julho de 1926. O trecho de hoje: a palavra de Jesus é obra, seu silêncio é descanso, o resto de Jesus no meio de suas obras. Então, a Luísa continua, inicia, né, relatando aqui sobre dizendo, né, que ela está abandonada na vontade suprema, né? E que ela sempre reclamando, né? E que Jesus, né, não estava silencioso, né? E silencioso porque ele estava olhando para a criação, né? Para todas as suas obras, né? Enquanto olhava para elas, ele permaneceu tão profundamente extasiado diante da magnificência, santidade, multiplicidade e grandeza de suas obras, né? E eu, juntamente com Jesus, senti um profundo silêncio ao olhar para suas obras. Então, a gente pode ver, né, que tudo que Jesus criou, né? Tudo que ele formou para nós, né? Porque os mais privilegiados na obra de Jesus somos nós, né? Porque nós pensamos, falamos, né? Temos todos os sentidos. Então, nós é o que mais desfrutamos, né? E ele admirou sua obra, né? Ele estava admirando a sua obra. Muitas coisas foram entendidas, mas tudo permaneceu nas profundezas da inteligência, sem palavras de nenhum tipo. Quão bonito era estar junto com Jesus em um profundo silêncio. Por isso, depois disso, meu querido bem, minha doce vida me disse: minha querida filha, você deve saber que minha palavra é trabalho, meu silêncio é descanso. E não é apenas a minha palavra para mim, mas também para você. E é o meu hábito que, depois de trabalhar, quero descansar no meio das minhas próprias obras. Eles são minha cama,
mais macia no meu descanso. E desde que você ouviu a minha palavra e trabalhou junto comigo, portanto, você leva aqueles que estão fora para descansar. Olha, minha filha, como toda criação é linda. Foi a palavra do seu Jesus que trabalhou com o fit. Mas você sabe qual é o melhor, o meu encantamento que me sequestra? Seu pequeno eu te amo, que em cada coisa criada, este pequeno eu te amo impresso em cada um deles. Todos falam comigo do seu amor, falam comigo do meu bebê recém-nascido, da minha vontade. Se sinto o eco harmonioso de toda a criação que me fala sobre você. Jesus, ele falando para Luísa, né? Ele fala que ele trabalha, né? Que ele trabalhou na criação e trabalhou para vir no seu reino também, né? O reino que ele está formando em Luísa, né? E ele fala que o que ele mais gosta, né? O que ele mais deseja da criatura é que ela agradeça, né? Agradeça tudo que ele criou, o que não foi feito por Adão, né? O homem que Deus fez, né? A criatura, a primeira criatura que Jesus, que Deus fez, ele não soube agradecer, né? Porque ele deu tudo, né? Deu o Éden para ele, deu todas as plantas, né? Na divina vontade ele desfrutou, né? Ele tinha todos os dons, todas as sabedorias, né? A sabedoria para ver a grandeza que Deus tinha dado a ele. Mas, porém, com a perca, né? Com a sua saída da divina vontade, ele perdeu todos esses poderes, né? E se afastou, né? Ele afastou do homem porque ele não soube administrar tudo que Deus deu, né? Ele caiu, né? Ele caiu e pecou. Então, quando ele criou Luísa, ele criou e para ela continuar o reino, né? Continuar a criação, né? Para formar o reino da divina vontade. Então, aí Luísa é igual nós no início, né? Até hoje, sim, a gente louva a criação, né? A gente agradece a criação. A cada eu te amo, né? A cada eu te amo no ar que a gente respira, né? Nas árvores, né? Nas plantas, né? Em todas as plantas, né? Desde uma planta ornamental, uma árvore frutífera, né? Que nos dá o sustento, né? E as outras que ornamentam, né? Que traz beleza, né? Uma flor que traz o perfume, né? Tudo isso é a obra da criação. Em tudo isso, Luísa trazia eu te amo, né? E nós, na Divina Vontade, também fazemos, né? Essa adoração, né? Em tudo que Jesus nos deu, em tudo que ele nos criou para nós, né? E Jesus, ele queria essa harmonia, né? Né, da criação, né, formar com Luísa falando eu te amo, que louvando tudo que ele criou, né, ela
nós também, Jesus está falando para nós também, né? A gente faz essa harmonia, né? E Luísa era a recém-nascida, né? A bebê recém-nascida, né? Mas é igual nós somos considerados agora, né? Tá tanto falando, né, sobre esse bebê, né, recém-nascido, que a gente ainda tá, né, engatinhando ainda, né, na Jesus formando o seu reino, mas ainda nós estamos em bebê, né? Igual Luísa começou como bebê, ela naquela. Quando Jesus veio, quando Deus a criou, né, a formou, ela disse o sim, ela se esvaziou. Ele era como se um bebê, né? Ela estava aprendendo, né? Igual nós ainda estamos, né? Balbuciando ainda, né? Mas nesse nossa criação, nosso como bebê, né? Vamos levar o eu te amo em tudo, né? Em tudo que Deus nos deu, né? No ar, né? Começar pelo ar que a gente respira, né? Também. Tudo é perfeito, né? Tudo que Deus criou é perfeito, né? A gente ama, eu te amo em tudo, Jesus, Senhor. Eu te louvo, eu te agradeço, né? É o que a gente tem que sempre tá lembrando disso, né? E Jesus continua aqui. Ó, como me sequestra, né? E quem faz isso sequestra Jesus, né? Como ele é feliz. E como a gente é feliz também na divina vontade, quando a gente reconhece, né, toda essa criação que Jesus fez por nós, né? Que Deus fez por nós na criação. Como estou feliz em ver que meu Fiat na criação e aquele que você ensinou para você dar as mãos se entrelaçam e fazer minha vontade me dará descanso, me dará descanso. Então, quando nós formamos esse vazio e damos a nossa vontade a Jesus, damos nosso sim, né? O nosso tudo para Ele, né? Eu não sou nada, Deus é tudo, nós damos esse tudo, a gente dá um descanso para Ele, né? A gente dá, porque Jesus, Ele veio na terra, Ele morreu, né, por nós, né? Mas agora Ele está sofrendo, né, nas criaturas, porque cada criatura é Ele, né, sua imagem, né, e semelhança. Nós fomos criados à imagem e semelhança dEle. E Ele nos ama, né, e se a gente, se nós não nos tornamos pecadores, né, não seguidores do seu reino, da sua imagem que somos, né? Não respeitamos, né? Não caminhamos de acordo com o que Jesus nos fez, ele nos sofre, né? Ele sofre em nós, né? E aí, quando vêm os filhos da divina vontade, o reino que ele quer agora, nós descansamos ele, né? Quando nós amamos ele na criatura, quando nós reparamos, né? Ele se sente confortado, né? Se sente aliviado, aí ele descansa, né? Continuando, mas não estou feliz em descansar sozinho. Aí, tá vendo? Quero junto comigo quem me descansa, para que ela descanse e desfrutemos juntos os frutos do nosso trabalho, né? Ele chama nós, né? Ele quer descansar, já que
nós estamos fazendo a sua vontade, ele quer descansar e quer que a gente também descansa, né? Olha toda a criação e todas as obras da minha redenção não parecem mais bonitas com o seu eu te amo? Que lindo, né? Com a sua adoração e com a sua vontade transfundida na minha, que torna a vida no meio das esferas celestes, para que não exista mais a solidão ou silêncio sepulcral que existia antes nas esferas celestiais e em todas as minhas obras, mas a filhinha da minha vontade que faz companhia, que faz ouvir a voz, que ama quem adora, que reza e quem, mantendo seus direitos dados a ela por minha vontade, possui tudo. E quando há quem possui, não há mais solidão ou silêncio grave. Aí a importância, né? Como Jesus está falando, que nós, na divina vontade, né? Não há solidão mais, porque nós estamos com Ele, né? Nós estamos cooperando, né? No seu reino, né? Não há mais silêncio, né? Silêncio grave, né? Silêncio das maldades, nós estamos reparando, né, que se nós vemos uma pessoa fazendo uma maldade, se nós vemos uma injustiça, né, se nós vemos uma criança sendo maltratada, né, é vontade de Deus, que tudo é vontade de Deus, mas cabe a nós a reparar, né. Em tudo que a natureza, tudo que ele deixou e que está sendo destruída, né? Que nós somos templos de Deus, e se qualquer criatura, qualquer ser humano está em pecado ou está sofrendo, nós somos, é Jesus que está sendo sacrificado, né, naquele momento, né? Então, nós na divina vontade estamos juntos com Jesus, né, para dar esse alívio a ele, né? Continuando, portanto, depois de ter falado muito, permaneço em silêncio e o restante que é necessário para mim e para você, a fim de poder retomar minha palavra novamente e assim continuar meu e seu trabalho. Mas enquanto descanso, contemplo todas as minhas obras. Meu amor nasce em mim, refletindo em mim e agradando. Concebo em mim minhas outras imagens semelhantes a mim. E minha vontade as expõe a mim como um triunfo do meu amor e como uma geração favorita do meu Fiat Supremo. Assim, em meu descanso, crio filhos à minha vontade, todos como eu, e em minha palavra dou a luz a eles e dou-lhes desenvolvimento, beleza, altura, para que minha palavra os torne dignos filhos do Supremo Fiat. Então, Jesus está formando esse reino agora, né? Então, quando damos o nosso sim, né? Formamos o nosso vazio para que Jesus venha morar em nós, né? Venha governar, né, a nossa vida, nós nos tornamos dignos filhos, né, do Supremo Fiat. Então, quando Luísa deu
o sim, né? Quando Luísa formou essa, entregou a vontade para Jesus, naquele momento, junto com nós, né? Jesus queria mais formar Luísa para formar nós, né? Então, junto com o vazio, Luísa dando o vazio dela, né? Dando o sim dela, nós também fomos formados, né? Começou o reino com Luísa e com Luísa agora estamos sendo formados, né? Luísa com os escritos que ela deixou, com os ensinamentos de. É Jesus que foi o portador, né? Que foi o narrador de tudo. Luísa foi apenas entregou o seu nada a Jesus, se formou junto com Jesus, uma só vontade, né? A vontade de Jesus, né? A dela. Ela entregou para Jesus, né, e formou só uma vontade, que é a de Luísa, e agora a vontade de Jesus com nós, formado por Luísa também, né? Portanto, minha filha, cada palavra minha é um presente que eu te dou, e se eu a chamo para descansar, é porque você contempla o meu presente. E por estar satisfeita e amá-lo, você levanta outros presentes semelhantes ao que eu lhes dei e os expõe. Juntos eles formarão a geração dos filhos do Fiat Supremo. Quão felizes seremos, né? Então, ele ele formando os filhos, né? O supremo querer que partiu da formação de Luísa, né? Quando Luísa entregou a sua vontade e também transferiu para nós agora, né? Que seguimos Luísa, né? Que seguimos Jesus, né? Que é Jesus em Luísa e Luísa em Jesus, né? Que obedecemos, né, esse chamado. Eu creio que cada um que está nesse grupo foram chamados, escolhidos, né? A minha história é semelhante à história de quase que cada uma do grupo, né, que sentiu esse chamado, que foi sentiu que as palavras de Luísa, eu primeiramente fui tocada por as palavras de Luísa, quando eu vi ela relatando, né, um diário, né, eu fiquei encantada com o que estava escrito lá, né, e com isso eu já entrei nos 31 dias e nunca mais parei, né, e nunca mais saí, né, aquilo me chamou a atenção. E eu sentia que isso era o que ia dar sentido para a minha vida e que até hoje eu me sinto preenchida, né? Preenchida e muito feliz na divina vontade. Ela tem me conduzido, né? Ela tem dado sentido à minha vida, né? Amém, filha de filho.